Vamos lá que vai faltar água aqui em Manaus. A Águas de Manaus informou que devido a falhas de energia elétrica, o sistema Rio Negro, que fica no Armando Mendes, está apresentando problemas de automação, o que compromete o funcionamento. Nossas equipes técnicas, segundo a Águas de Manaus, já estão atuando desde a madrugada para poder solucionar o problema. Com isso, alguns bairros da Zona Norte e Leste podem apresentar oscilações no abastecimento de água tratada. A previsão de normalização é a partir da meia-noite de hoje. Enquanto isso, lá na rua Massapê, no São José, a situação é crítica. A rua está toda esburacada e quando chove ninguém pode sair de casa, porque alaga tudo e fica uma verdadeira corredeira na rua. O Valdir Adriano foi lá, acompanhou os detalhes e traz pra gente. Márcia, com certeza você já ouviu falar da expressão tábua de pirulito. Olha o estado dessa rua aqui. Essa aqui é a Travessa 11. Fica aqui no bairro São José 3, na zona leste de Manaus. Só que os moradores acionaram o programa da comunidade, não foi só para isso aqui não. Não é só porque está faltando asfalto, porque tem cascalho aqui não e todo tipo de lixo. Eles reclamaram por conta dessa rua aqui, que é a 10K. Essa rua, quando chove, vira uma verdadeira cachoeira, ainda mais porque ela é bastante íngreme. Quem vai contar um pouco desse problema para a gente é a dona Fernanda, que foi quem entrou em contato com a nossa produção. Olha aqui o IPTU dela, tá pago em dia, a gente já começa mostrando aqui que ela é uma, contribui com o município e não está tendo retorno desse trabalho por parte da Secretaria Municipal de Infraestrutura. Explica por quê. Porque aqui é assim, eu tô com 12 anos nessa casa. Aqui quando chove é uma cachoeira. A minha casa aqui tá com aquele buraco ali porque tá faltando meio fio aqui. E eles têm que fazer o meio fio porque a água vem por baixo e vem varando ali. Aí foi quebrada ali aquela calçada pra água vir pra fora, pra não invadir pra dentro da casa. Eu que tô pedindo pro prefeito olhar por nós, porque a gente paga nossos impostos e o prefeito nada fez pra nós. Tá fazendo as principal. Aonde tem um buraquinho na principal, vai lá, tapa. Mas essas pequenas que fica por fora, ele não olha pra nós, tá? A casa da vizinha ali tá caindo ali à frente da casa dela. A minha aqui tá toda quebrada. Isso aqui tudo foi eu que fiz. Ou seja, não adianta construir aqui. Não, não adianta construir. Ali só não tá mais alagando aqui porque eu paguei o marido da minha vizinha pra tampar os buracos lá na frente pra não alagar pra cá pra dentro da minha casa. Pois é, olha a situação da dona Fernanda aqui. Engraçado que todo tempo é essa água escorrendo. Vem lá de cima dos moradores que moram na parte mais alta e é exatamente essa água que faz com que toda a calçada ceda aqui nesse trecho da rua 10K. Só que a dona Fernanda não é a única que paga IPTU e que também enfrenta esse tipo de problema. Mas aqui acima está também a dona Suzana. É um problema coletivo, todo mundo reclama da mesma situação aqui na rua 10K, né? Verdade, aqui o nosso problema é essa água direto, não cessa, dia e noite, 24 horas. Então, prejudica tanto aqui a Lavina, como eu, a Fernanda, somos mais prejudicadas porque a gente fica na parte de baixo, né? Quando chove, a sujeira, imagina, precisa de canoa aqui pra gente sair. Agora a gente recebeu umas fotos aí, você está vendo aí as imagens registradas pelos moradores, é justamente o momento em que vocês resolveram fazer um mutirão por conta própria? Verdade. Eu e meu esposo e ela, e os irmãos dela e ela, fizemos aqui um mutirão num domingo, nos reunimos, né, e demos um almoço e aí o povo se reuniu e tiramos um pouco da sujeira. Mas não foi o suficiente, porque a gente não tem o material adequado, né, que a prefeitura tem. Aí... mas deu para fazer um pouco. Só que agora, voltando à chuva, já está grelando o mato novamente. Pois é. Só que a situação da dona Suzana, a situação da dona Fernanda, não chega nem perto à situação em que está passando. Vem cá, Lavina, que ela vai mostrar a realidade para a gente. Olha a frente da casa dela. Aqui jaz uma calçada, né? Já, e já caiu meu filho aqui. Nesse bueiro aqui, porque agora tá essa ponte. Porque meu irmão colocou, entendeu? Que não tinha como a gente passar para dentro de casa. E quando a água vem, quando chove, vem muito forte. Ela transborda. Olha como a quebrou, acabou minha calçada aí. E a água agora penetra por debaixo, que invade a casa desse vizinho do lado. Agora você tá com medo, né? Porque, olha, cheio de criança na rua. Quando a gente chegou aqui com a nossa equipe de reportagem, todo mundo tava brincando, inclusive aproveitando o calor para se refrescar
com um banho de mangueira, né? Só que criança aqui é um risco ter, né? É muito perigoso para meus filhos, meus sobrinhos, filho do meu vizinho que gosta de brincar aqui, né? Mas olha como é que tá a água. Tá acabando essa água, vem da escola lá de cima. É um poço que tem. Mas só beneficia para eles lá em cima, porque para nós prejudica. É prejudicial para nós, que é 24 horas essa água. Pois é, tá aí os moradores reclamam? Eu moro aqui há 30 anos. Como é que é? Eu moro aqui há 30 anos e essa água todo o tempo foi assim. 30 anos que eu moro aqui. Ou seja, quando chove, vira Presidente Figueiredo. Tem uma cachoeira aqui? Tem uma cachoeira. Quando, toda vez que chove, aqui vira cachoeira. E aí fica esse monte de lixão. Pois é, tá ali. De cima pra cá. Você vê que os moradores até tentam se mobilizar para fazer uma coisa por conta própria, uma vez que não recebem nenhum retorno do Estado, nem também da Prefeitura Municipal de Manaus. A gente espera aí que com esse apelo do programa da comunidade, também com o laço estreito que a gente tem com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, a gente obtenha uma resposta concreta para esses moradores aqui do São José 3. Volto com você no estúdio. 12 horas, 18 minutos. Obrigada, Valdir. Adriano, em nota, a Secretaria Municipal de Infraestrutura informa que as equipes de obras já atuam na área e estão com serviço de manutenção asfáltica na rua 28 do bairro São José 2. A via foi encaminhada para ser atendida na sequência dos trabalhos. Vamos aguardar. 12 horas, 19 minutos. Quem vem agora aqui na tela trazendo uma dica para você que está aí do outro lado é a Rairiane da Mondelli Brasil. Ela vai falar com você. Vai, Rairiane. Obrigada, Márcia. Gente, eu tenho uma dica para você. Se você ainda não está participando da campanha, vem agora mesmo em uma de nossas lojas e olha só, você vai ganhar uma sandália personalizada da Mondelli Brasil. Se você ainda não participou, é muito fácil. Nas compras acima de R$ 1.500, você leva na hora uma linda sandália personalizada. Comprou, levou. Seja uma revendedora da marca e conquiste o seu lugar ao sol. Temos a coleção Lumina com pedrarias Levanta Bumbum e ainda temos a cueca boxe masculina, adulta e infantil, além da lingerie, desabier, modeladores, moda fitness e muito mais. Não perde tempo e vem logo conquistar sua independência financeira. São 4 lojas. Nós estamos na Rui Barbosa, Eduardo Ribeiro, Manoa e Zona Leste. E você pode baixar o nosso aplicativo e ficar por dentro de todas as novidades. Ligue aqui para o nosso call center no 3211-3111 ou fale comigo nas redes sociais. Estamos no Instagram e Facebook Mondelli Brasil. Lembrando que eu mesma vou atender você nas redes sociais. Mondelli Brasil, a marca da moda. É contigo, Márcia! Obrigada, Rairiane. Olha só, hoje é dia de atualização de dados para as vítimas do incêndio do Educandos. Quem vai trazer os detalhes é a Bárbara Mitoso. É isso mesmo, olha só, as famílias que foram vítimas desse terrível incêndio que aconteceu no bairro Educandos no ano passado e que são beneficiárias aí do auxílio aluguel da prefeitura precisam fazer o recadastro, precisam levar aí os seus documentos, o RG, CPF, título de eleitor, declaração aí escolar dos filhos, certidão de nascimento dos seus filhos, certidão de casamento, caso haja aí também, né, e precisam levar, importante salientar, que eles precisam levar a declaração, o recibo, na verdade, aí do aluguel que eles estão pagando para a sede da SEMASC, que fica na Avenida Eirão, no centro da cidade. É importante fazer esse recadastro aí para poder continuar recebendo aí esse benefício. Volto com você no estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. São 12 horas e 21 minutos. Quem vem agora aqui na tela é o Emerson Santos com mais uma dica. Vai, Emerson. Eu estou aqui no centro de Manaus, na rua... Rua dos Andradas, aqui no centro. Na loja importadora... M&M. Onde você encontra de tudo. Atenção, muita atenção. Você de Tefé, você de Parintins, que compra em bastante quantidade aí para o seu comércio, para sua mercearia, para o seu supermercado. Olha, preço imbatível no atacado. Então, não deixa essa oportunidade passar, não, porque eu estou aqui com a Lê, a blogueira, porque nós vamos falar de brinquedos, né, Isso? Isso, vamos falar aqui dos brinquedos, que o Dia das Crianças já está chegando. Então, aproveita para correr aqui para a importadora M&M, que tem muito brinquedo com preço aí, que eu sei que vocês vão gostar. Então, é isso aí. Por isso tá todo mundo comprando, aproveitando e economizando. Agora vem comigo, deixa eu te mostrar o tamanho dessa loja, a variedade, a quantidade, lançamentos e o preço. Mano, preço a partir de quanto aqui?
Gente, a gente tem brinquedos a partir de R$1. Então, assim, você corre pra cá, que eu tenho certeza aí, ó. Nós estamos em julho, dá pra fazer ainda uma festa julina. Dá pra encontrar aqui brinquedos pra fazer aquela pescaria bacana. Eu tenho certeza. Tem as festas gurtinas também. Tem as festas gurtinas, vamos fazer festa. É. E vamos correr aqui na Importadora MM pra comprar aí os brinquedos e os brindes pra tua festa. Isso mesmo. Agora, um detalhe muito especial dessa loja, pra você que é telespectador, que curte a Importadora MM, que o detalhe é que não tem só brinquedo, tem maquiagem. Isso, não temos só brinquedos, a gente trabalha também com produtos pra casa, tem itens de decoração, então tudo que vocês quiserem, tenho certeza que vocês vão encontrar aqui, viu? Isso mesmo, é por isso que tá todo mundo comprando, aproveitando e economizando, os clientes aí comprando. É claro, aproveitando o melhor atendimento de Manaus, Importadora MM, sabadão abre, não é isso, amiga? Sabadão, estamos abertos aqui esperando vocês, tá? Até às 5 da tarde a gente espera vocês por aqui. É isso mesmo, assim ó, vem economizar aqui na Importadora MM. Aqui na Importadora MM, no centro, Rua dos Andrades, esperamos por você. Isso mesmo! Agora é o seguinte, eu quero te fazer um convite muito especial pra você, espectador da Nova TV em Tempo, pra você que gosta do programa Agora, todo sábado a partir de 15 para as 9, eu estou no programa Aqui Tem, e amanhã é ao vivo, viu? Amanhã é um convite especial no programa Aqui Tem, ao vivo, 15 para as 9, na Nova TV em Tempo, no sabadão, eu te espero! Intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta! Música.